Pois bem, trocou a foto aqui. Uma senhora querida no bairro de uma pequena cidade aqui no interior de São Paulo. Por sinal, uma cidade onde tem um rodeio que é incrível. Uma senhora de 70 anos, solitária, distante da família. E ela, com a fragilidade, ela acaba caindo no golpe deste casal. Essa senhora acaba caindo no golpe deste casal que você está vendo agora. Tamires e Giovanni se passaram por alguns amigos de Dona Perpétua. Eles a conheceram na rua, enquanto caminhavam em Jaguariúna, no interior de São Paulo. Vem pra mim, por favor. Perceberam que era uma senhora muito frágil, uma senhora muito simples. Afinal de contas, ali ela já vivia há 30 anos e conhecia algumas pessoas. Mas o jovem casal se aproxima de Dona Perpétua com um único objetivo: roubar todos os bens dessa senhora. Pelo menos é o que diz a polícia de São Paulo. Dona Perpétua levava uma vida tranquila nesta casa por conta da aposentadoria, o que chama a atenção desses criminosos. Uma semana antes do ataque, Dona Perpétua chega a comentar com conhecidos que a casa foi invadida. Vem para mim, por favor. Dona Perpétua disse ainda que foi roubada, que foi ameaçada. Tamires e Giovanni costumavam levar essa senhora para pagar as contas e a chamavam de vovó, na tentativa de, obviamente, não levantar suspeitas. Pouco tempo depois que o casal passa a viver na casa da idosa, acontece um crime misterioso. Dona Perpétua é assassinada e o casal, dali a pouco, confessaria todo o crime. Hoje, uma tristeza imensurável para a maior companheira desta senhora. Esta cachorrinha se chama Nina, que inclusive o repórter Leonardo Lara e sua equipe ficaram, não é, impactados com a situação dessa cachorrinha que vive, se eu não me engano, abandonada na casa dessa senhora desde que o crime aconteceu. A única companhia de Dona Perpétua era a Nina, e a única companheira de Nina era a Dona Perpétua, que hoje não está mais aqui, que foi assassinada com tamanha violência, segundo a polícia de São Paulo, por esse jovem casal. Leonardo Lara, com a sensibilidade que tem, ao lado dos nossos repórteres, no meio de uma história tão trágica que será relatada em primeira mão para você de todo o Brasil, eles tiveram tempo ainda de fazer um carinho nessa cachorrinha, que na verdade, né, para essa cachorrinha não existe nem mais razão para continuar, razão para viver. Porque ela mais amava e conviveu durante tantos anos, foi morta de uma maneira tão cruel. É como se a cachorrinha ainda esperasse pela chegada da dona a qualquer momento. É assim, deitada na varanda da casa, ou andando lentamente e sem rumo pelo quintal, que Nina parece manter a esperança de rever Dona Perpétua. Mas a aposentada foi vítima da ganância e crueldade desse casal. Tamires e Giovanni se passavam por amigos e, às vezes, até se diziam netos de Dona Perpétua. Era só encenação. O único objetivo era ficar com os bens da idosa. Ele chamava ela de vó, de tia, eu nunca vi mais ela. E judiava dela. Dona Perpétua morava sozinha aqui nesta casa. O único filho vivia em Minas Gerais e raramente visitava a mãe. Aqui na vizinhança, ela era conhecida por ter várias amizades. Bastava uma volta na rua para fazer novos amigos. Confiava demais nas pessoas, inclusive naquelas que não mereciam confiança. Um crime que chocou a todos na vizinhança, ainda mais porque Dona Perpétua sofria do mal de Alzheimer, a doença degenerativa que atinge a memória. Era uma senhora que vivia sozinha, né? Que a gente não tinha noção dela, também nós, né? Não tinha conhecimento dela, mas sempre falavam que era uma boa pessoa, uma ótima pessoa, que quase não saía também, né? E aí eu perguntei para eles negócio de parentesco, tudo que foi que aconteceu, né? Ninguém falou nada, falou, não sabemos o parentesco dela. Vivia sozinha? Sozinha. Falei, é o que a gente fica sabendo, né? É um absurdo, né, a coisa acontecer desse jeito aí, né? É muita crueldade. Eu imaginei que fosse, que falar assim, não, é que eles queriam morar na casa, né? Falei, então deve ser parente, nem que for de longe, mas é parente, né? Mas, pô, matar uma senhora de idade, então morasse junto, né?
Tamires e Giovanni conheceram Dona Perpétua algumas semanas antes do crime, enquanto ela caminhava pelas ruas do bairro onde morava há 30 anos, em Jaguariúna, no interior de São Paulo. A dupla se aproximou dela ao ver na aposentada simpática e prestativa a chance de tirar alguma vantagem. Eu achei ela uma ótima pessoa, só que ela era muito comunicativa, né? Quem ela via na rua, ela conversava. Ela fazia amizade fácil. Muito fácil. Confiava nas pessoas. Confiava, muito. Esta gari conheceu a vítima há 2 meses. Dona Perpétua chegou a contar para ela que teve a casa invadida 2 vezes, pouco tempo antes do crime, e sofreu nas mãos dos bandidos. Ela só falou que invadiram a casa dela, roubaram a TV e o micro dela. Aí a segunda vez ela encontrou, eu tava varrendo a rua de cima, e ela falou para mim que bateram nela, e eles falaram para mim que vão voltar, e que vão voltar e vão me matar. Dona Perpétua contou ainda para a gari que foi na polícia, mas não teriam lhe dado atenção. Ninguém sabe se quem invadiu a casa dela foram os mesmos bandidos que mataram a idosa. A polícia não tá nem aí, porque eu já fui lá 2 vezes. A segunda vez que eu voltei, eles perguntaram se eu tava louca, por que eu tava voltando lá tantas vezes. O jeito comunicativo fez Dona Perpétua colecionar amigos. Um deles era este vendedor de gás. Eles se conheceram há pouco tempo, mas a aposentada já tinha revelado detalhes da própria vida. Ela me contou que ela, como ela era sozinha, né? Ela vivia sozinha, que o filho dela era um pouco afastado dela, então que ela vivia isolada, né? E assim ela falava para todo mundo, né? Ela saía contando isolada. A história para todo mundo. É, para todo mundo, eu acho que ela conhecia, ela contava história, né? Então por isso que esse casal cresceu o olho, né? Porque ela era sozinha. Há quantos anos ela disse que o filho não vinha? Ela me contou há 16 anos que ela não via o filho dela. Olha, sempre que o vendedor de gás passava aqui na rua, a Dona Perpétua, lá dentro de casa, ouvia a musiquinha do vendedor e saía aqui para cumprimentá-lo. Inclusive, oferecia um cafezinho para o vendedor. Ela era sempre assim. Gostava de conversar com as pessoas na rua. Para o vendedor, ela contou que o ex-marido dela, há muito tempo, vendia gás no Rio de Janeiro. E por isso, quando ela ouvia a música do vendedor, ela saía para cumprimentá-lo. E assim, relembrava o antigo marido. Perpétua da Silva Machado tinha 70 anos e levava uma vida tranquila por conta da aposentadoria. O dinheiro que ganhava era suficiente para manter a casa e cuidar da saúde, cada vez mais fragilizada pelo Alzheimer. Gostava de manter a casa sempre organizada. O dinheiro que sobrava era para ajudar quem mais precisa. Do alto de uma escada por cima do muro, o nosso repórter cinematográfico consegue mostrar a casa da vítima. É uma residência confortável, com um quintal amplo e quitada. Dona Perpétua não devia nada pela casa. A aposentada sempre contava para todo mundo que não recebia a visita do filho há 16 anos. Talvez por isso, o casal logo imaginou que poderia ficar com a residência, que fica em uma região bastante valorizada aqui da cidade. Mesmo convivendo há tão pouco tempo, Tamires e Giovanni levavam a aposentada para pagar contas e a chamavam de vó, na tentativa de não levantar suspeitas. Mas os vizinhos começaram a desconfiar da proximidade do casal, porque sabiam que Dona Perpétua não tinha parentes na cidade. Já há alguns dias, o casal frequentava a residência da vítima. Os vizinhos acreditam que a Dona Perpétua recebia os dois aqui na intenção de ajudá-los. Ela que sempre foi muito solidária, principalmente com as pessoas que conhecia na rua. No dia do crime, os dois vieram até aqui e convidaram a Dona Perpétua para dar um passeio. Eles sabiam que ela dificilmente negaria. Quando podia, a Dona Perpétua sempre saía de casa. O que faltava para ela
era a companhia. Naquele dia, os três saíram nesta direção. Disseram para Dona Perpétua que ela iria rever uma amiga do passado. Com problemas de saúde, a Dona Perpétua logo acreditou. Na verdade, era uma emboscada. O matagal onde ela foi morta fica a poucos minutos a pé da residência da vítima. Dona Perpétua não teria desconfiado dos falsos amigos. E a morte da aposentada foi revelada quase que por acaso, uma semana depois do assassinato. O crime poderia ter ficado impune, se não fosse por um detalhe. Policiais faziam um patrulhamento de rotina quando, de repente, no meio da rua, se depararam com a Tamires e o Giovanni brigando. Durante a abordagem, ela acabou revelando o motivo da discussão. Os dois haviam matado a aposentada. Tamires e Giovanni confessaram o crime e trouxeram os policiais até esse matagal, onde estava o corpo da aposentada. O casal tinha saído de uma festa, onde eles começaram a brigar. Tamires e Giovanni foram presos em flagrante por homicídio qualificado e ocultação de cadáver. Um pedaço de pau foi usado no crime. Depois de matar a aposentada, eles ainda colocaram fogo no corpo. A imagem mostra o mato queimado no local onde a senhora foi encontrada. A polícia ainda investiga se os bandidos conseguiram sacar algum dinheiro que a vítima tinha no banco. Olha, a preocupação dos vizinhos agora é com a cachorrinha da Dona Perpétua. Desde o dia do desaparecimento, ela está sozinha aqui no quintal. Por isso, eu peguei a mangueira do vizinho para, pelo menos, encher d'água esses potes aqui e aliviar a dor da cachorrinha, que a impressão que a gente tem é que ela está aqui no quintal aguardando para qualquer momento a chegada da Dona Perpétua. Os vizinhos contam que a aposentada cuidava da cachorrinha como se fosse filha mesmo. A gente vê, inclusive, que ela está bem gordinha, com um olhar de triste aqui no quintal. Olha, pelo menos enchendo esses quatro potes, ela vai ter água até a chegada do resgate. Os vizinhos já fizeram contato com a prefeitura, com o corpo de bombeiros, mas por enquanto nada. Até uma moradora aqui da rua já se prontificou a ficar com a cachorra. Agora o único jeito vai ser jogar aqui do alto esse pote de ração. Pouco tempo depois, Nina já estava comendo a ração. A prefeitura de Jaguariúna prometeu resgatar a cadela e levá-la para o abrigo para adoção. Até achar uma nova família, Nina vai ficar sob os cuidados dos alunos de uma faculdade de veterinária. Os vizinhos contam que Dona Perpétua chamava a cachorrinha de filha. A mesma bondade que ela sempre dedicou às pessoas que pretendia ajudar na rua, até ser traída pela crueldade deste casal. Barra aqui todo dia. Não tem como. E era uma pessoa inofensiva, uma senhora. Morava sozinha. Dava pra perceber que ela tinha Alzheimer, que ela repetia histórias? Não. Porque em um dia ela falou uma coisa, no outro ela... Né, que eles falaram que ia voltar, voltaram. Deus me livre, guarde. Uma coisa dessa tem que ficar preso pro resto da vida uma pessoa dessa. Né? Não pode, não. Meu Deus do céu. Uma pessoa indefesa. Indefesa, hein? Tem como ficar arrasado, não é? Só o olhar, imagina, dessa cachorrinha esperando a grande companheira da vida dela, que foi a Dona Perpétua. Agora, tem uma coisa importante. Tem uma coisa importante. Me diga, um casal que se aproveita da idade dessa senhora, da fragilidade de uma senhora distante da família e mais, uma senhora que padece de Alzheimer. Me diga, gente amiga do país todo, existe uma punição para um crime como esse?
são réus confessos? Vão ficar ali esse primeiro crime que cometem 5, 8, 10 anos, vai? Sendo otimista, 10 anos em regime fechado. Infelizmente, esse país trata, de qualquer maneira, as pessoas que são mortas. Parece, para a lei brasileira, que até é um favor que o povo morra. Tô falando bobagem ou não? Parece que a lei brasileira até comemora quando alguém morre, que é menos gente para o governo se preocupar. Porque não é possível ninguém se dar a postura em Brasília para mudar essa lei porca que acaba com vidas de pessoas inocentes como essa senhorinha tão querida pela vizinhança. A fragilidade da lei, Bate, acaba se transformando num grande estímulo para a criminalidade. E também um grande medo para as pessoas, agora tem receio até de praticar bondade. Você vê, a mulher, a dona Perpétua, abrigou o casal, ela tomou conta de duas cobras, duas serpentes, acabou sendo picada por elas. E tiraram essa cachorrinha, não consigo ver essa imagem, olha que coisa mais linda, né? O olhar dela da expectativa de que a dona volte, meu Deus do céu, é de partir o coração.